Cozinheiros e cozinheiras, está começando mais um Cozinha Preto e Branco aos vivos. 8 de julho de 2020, Bonfim, Porto Alegre. Hoje apresentaremos uma comida que tem muito a ver com o inverno, porque é uma comida quente, uma comida que vai aquecer a alma, uma comida que é típica em Portugal. E estamos esperando, aguardando uma visita ilustre, uma pessoa ilustre que vem nos visitar no programa hoje. Uma pessoa que já deve estar chegando, daqui a pouco ela vai bater na porta. Ó, ela deve ter chegado. Por favor, entre! Boa noite! E o bigode? Tentando pessoa! E o bigode? Guardo íntimo, guardo íntimo. Então vamos apresentar agora o nosso prato do dia, que é o caldo verde. Prato esse que ficou consagrado em Portugal, mas vamos apresentar aqui uma variante do prato, pois não terá chouriço nem a batata inglesa. Faremos com aipim, ou mandioca, ou macaxeira, de acordo com a opinião de cada um. É uma receita que agrada a todos no inverno, e que nós vamos apresentar os ingredientes. Cebola roxa, nós vamos botar duas cebolas roxas, três dentes de alho, um pedaço de alho poró, a parte branca do alho poró nós vamos usar, né? A couve galega, o sal, a pimenta e o azeite de oliva. O azeite de oliva nós vamos botar uma quantidade que é em torno de 3 a 4 colheres de azeite de oliva, né? Então agora nós vamos fazer o caldo verde para aquecer essa noite de hoje, de quarta-feira. Lembrança de infância de um teatro em que o cenário azulado e lunar representava o terraço de um palácio impossível. Gastei a alma para tornar real aquilo tudo. A música soava branda neste ocasião mental em que a experiência da vida trazia-me para a real de febre este cenário dado. Maravilha. Se nós não falamos a palavra saudade. A palavra saudade é essa que tem um significado do papo lusófonos único no mundo. Nenhum país, nenhuma outra língua revela a palavra saudade. E é com saudade que nós apresentamos o programa de hoje, pensando em Macau, onde nós moramos há um tempo atrás, pensando nos amigos de Portugal, que estão em Portugal, que vão para Portugal, né? Já que o Brasil está de um jeito que talvez Portugal seja a melhor opção hoje para dar um pé aqui dessa pandemia. Então, vamos começar então apresentando a forma de fazer. Nós vamos picar a cebola pequenininha, a cebola roxa, os 4 pedaços, cortar pequenininho. Eu espero que o som esteja bom aí, que todo mundo já esteja com o aipim já desmanchado na panela, porque nós vamos cozinhar junto agora. Eu vou cortar a cebola em pedaços pequenos e finos. O alho já está descascado aqui, mas eu peguei um dente sem casca, que é para mostrar do jeito que a gente descasca o alho. Desmaga ele com casca, aí a casca se solta totalmente do alho. É claro que ao vivo sempre não fica igual, sempre não está sendo filmado. Então vamos tirar aqui a casca do alho e vamos picar esse alho todo junto aqui na tábua. Vamos... Thank you.
quase tudo picado aqui, falta. Aí a grande diferença que vai ter depois é quando nós vamos picar a couve, porque reza a tradição que a couve tem que estar cortada bem fininha. Isso é uma coisa que não é difícil de fazer, precisa de atenção e uma faca boa, né? Uma faca afiada. Não precisa ser uma faca chinesa, que nem essa nossa aqui, nesse cutelo aqui. Mas uma faca que esteja bem afiada. A gauchada, no geral, sabe bem como é que se afia uma faca. Aí, ó. Aqui a receita, já aquecemos o azeite, aqui colocamos um fio de azeite aqui na frigideira. Existe uma reclamação do público aí, Fernando Pessoa, que vocês deveriam estar de máscara. Eu discordo. Eu acho que o nosso programa, eu estou de máscara, nós estamos representando a atual situação da pandemia, né? A exigência protocolar da pandemia de se usar a máscara. Mas como vocês não estão fazendo a comida, né? Acredito que não seria necessário. O Ricardo Casuete, nosso amigo Ricardo Casuete, que faz a queixa, faz a reclamação. A tia Fanny também manda um abraço aí pro programa, que estava mandando uma sapiada ali, uma olhada nas mensagens. Então estamos fritando aqui o alho poró que eu cortei em rodelas. Colocamos lá uma fritadinha no alho poró e vamos reservá-lo. Aqui nós vamos fazer uma comida tipo chinesa, né? Onde tu frita um tempero e reserva esse tempero para depois ele ser adicionado no prato final. Então aqui está o alho poró, vai ficar reservado aqui, que foi cortado em rodela. E agora vamos botar mais um pouquinho de gordura aqui, mais um pouquinho de azeite de oliva, extra virgem. A panela, a frigideira estando quente, o azeite cai bem, fica bem, preserva bem as propriedades dele. E agora vamos colocar aqui a cebola roxa, duas cebolas roxas bem picadinhas. Adoro esse barulho. Música.
Hoje temos uma grande amiga lá em Rio Grande fazendo aniversário hoje, a Claudenga, queria mandar um abraço para ela. Foi lembrar, será lembrada para sempre aqui no programa Pequeno Gigante, toda quarta-feira. A cebola está ficando dourada. Vamos dourar a cebola e vamos remover ela e colocar no prato. Pode botar no prato. Quase pronto aqui. Nós temos que terminar a comida para servir o nosso convidado aqui especial aqui. Porque o músico não para para comer. Mas o nosso Fernando em outra pessoa está morrendo de fome. Ele me disse ali no bastidor ali que estava com fome. Que estava cru, né? A gente adiantou o serviço, como a gente já tinha avisado para vocês lá na chamada da live, a gente já deixou o aipim cozido em forma de creme. Esse aipim foi removido, foi removido aquelas fibras do aipim mais grossa, ó, e o aipim está a ponto de bala, né? Então nós vamos agora adicionar os temperos, o sal e pimenta e o azeite de oliva e vamos cortar a couve galega bem fininha, desse jeito aqui, ó, para ela ficar dessa forma. Então vou dar um truque agora para as cozinheiras e para os cozinheiros, que eu gosto muito de fazer com a couve, que é juntar as folhas. Esse é o truque, ó, da couve, para cortar bem fininha. Então você vai enrolar ela aqui, para facilitar e multiplicar o trabalho, você vai cortar o meio e aí vai enrolar, deixar ela enroladinha, uma do lado da outra. E bem apertado. Né? Tira aquela parte ali que está sobrando e aí vem com a faca e corta fininho, porque essa é a diferença que vai dar no seu caldo depois de pronto, é a espessura da couve. O meu amigo Antônio Mil Homens lá de Macau sempre falou para mim: Paulo, a couve deve estar cortada bem fininha, se não estiver bem fininha o caldo verde perde o sabor e a textura. Então nós vamos adicionar os temperos que cortamos antes e que salteamos antes e vamos colocar no caldo. Aí. Vamos misturar tudo. E aí o mais desavisado pergunta:
mas é tão verde, mas ele não tá verde. Calma, já vamos chegar lá. Ó, sal a gosto. Ovo. Talvez uma colher e meia de sopa, uma quantidade como essa de aipim, que nós botamos aqui meio quilo de aipim cozido. Esse aipim desmanchou, aipim de ótimo, de grande qualidade, adquirido ali na feira do Bonfim, na feira orgânica do Bonfim. E a couve para encerrar o prato. O próprio calor da sopa vai dar a textura para a nossa couve, sem precisar mais refogar. A panela de barro, ela mantém a temperatura. Cozinha Preto e Branco, aguardamos. E antes de dar o adeus final, temos que registrar aqui que um grande amigo, músico, artista multicolorido, Rosa Franco, está fazendo aniversário hoje. Beijo, Rosa Franco, grande abraço e até a próxima quarta, onde vamos apresentar uma sopa oriental.